As paredes daquela casa escondiam um segredo, e ele não era de hoje. Aperte o cinto da curiosidade e venha comigo. Essa é daquelas histórias que o vento carrega no ouvido da gente e deixa um arrepio que demora a passar. Se curtir esse tipo de causo, já se inscreva no Uma Vez Me Contaram e deixe o like, porque hoje a prosa é daquelas que a gente conta cochichando. Diziam no Vale do Pajeú, ali pelos lados de Triunfo, Pernambuco, que a casa do sítio do meio respirava. Não era jeito de falar, não. Tinha morador que jurava, de noite, escutar um suspiro vindo do reboco. A casa, antiga de um tempo que ninguém lembrava direito, era de taipa amarrada em pau a pique, caiada de branco com umas manchas de chuva que desenhavam mapas nas paredes. O telhado, de telha velha e madeira que já conhecera verão demais, rangia dali para cá, quando o vento da serra batia. Ali moravam 2 irmãos, Zé Bento e Tonho, órfãos de pai e mãe desde cedo, criados por Dona Zefinha e seu Inácio, os avós. Ela, mulher de reza forte, olhos pequenos e vivos, boca fina que raramente sorria, andava sempre com um terço enrolado na mão e um cheiro de alfazema seguindo atrás. Ele alto e seco, a pele curtida de sol, daqueles que falam pouco e pensam muito. Quando dizia uma palavra, parecia que tinha pesado cada sílaba no pilão. O povo da redondeza achava os 2 místicos e calados de um jeito que metia respeito. Não era medo, exatamente. Era uma espécie de cuidado, como quem se aproxima de um umbuzeiro bravo, sabendo que a sombra é boa, mas que lá de cima sempre tem um galho pronto para cair se a pessoa faltar com respeito. No alpendre, um oratório de madeira guardava um santo expedito, já sem metade da pintura. Um padre Cícero de gesso que perdera o nariz numa mudança, e 2 velas sempre apagadas porque vela, ali, só se acendia em caso sério. Ao lado do oratório, um punhado de ex-votos em cera, mãos, corações, um pé torto que Dona Zefinha insistia em manter, para lembrar promessa paga e promessa que ainda se paga. Foi nessa casa, de janela verde descascada e piso de cimento grosso, que o mistério começou. Ou melhor, continuou, porque se perguntar a seu Inácio, ele dizia que o mistério não começara com ninguém. Já tinha morado ali antes do primeiro tijolo, feito sombra de Jurema que se ajeita antes da árvore. O som era seco e teimoso. Toque, toque. Não era toda noite. Não tinha hora marcada. Às vezes, quando o relógio da sala ainda nem tinha puxado o ponteiro das 8, vinha o som, 2 batidas curtas e pronto. Outras vezes era no meio da madrugada, no ponto exato em que o silêncio fica tão grande que dá para ouvir o próprio coração trabalhando. Toc, toc! E calava-se de novo, como quem lembrava um recado e desistia de dar. Zé Bento, o mais velho, com seus 14 para 15, tinha a curiosidade de cachorro novo diante de porta entreaberta. Era o tipo que desmontava a rádio de feira para ver como é que as vozes moravam dentro. Tinha olhos esverdeados, raridade por ali, e uma mania de olhar para o canto da sala como se alguém tivesse acabado de sair. Tonho, 2 anos mais novo, era o contrário, assustado, mas esperto, daqueles meninos que pressentem chuva pelo cheiro do vento, que sabem quando é hora de voltar para casa sem ninguém mandar. Enquanto Zé Bento corria atrás do mistério, Tonho contava os passos, a respiração, os segundos entre as batidas, como se quisesse encontrar uma matemática que amansasse o medo. A rotina na casa era sertaneja e pontual. Acordava-se cedo para dar de comer às galinhas, soltar as cabras, catar feijão do pano e varrer o terreiro com vassoura de alecrim. O café vinha em caneca esmaltada, preto e forte, acompanhado de cuscuz amarelo, feito na cuscuzeira de alumínio, que já tinha uma orelha torta. O bar do Nego Arlindo, na curva da estrada, ficava a 3 quilômetros, onde o povo se juntava aos sábados para uma conversa, um dominó instalado na mesa e um gole de batida. Triunfo era longe o suficiente para parecer cidade grande, e perto o bastante para ser tentação. Cinema no Teatro Guarani, sorvete no passeio, vitrolas à venda na feira do domingo. Mas era na sala da casa que o mundo se dobrava.
A parede do oratório ficava voltada para o poente e, quando o sol ia embora, uma faixa de luz cortava o reboco de lado, revelando pequenas ondulações, cicatrizes de cal e um ponto mais escuro do tamanho de um feijão roxo, bem na altura do coração de quem encostasse o ouvido ali. Zé Bento jurava que as batidas vinham exatamente daquele ponto, como se fosse um botão secreto. Tonho, por sua vez, achava que o som não vinha de lugar nenhum, que vinha do tempo. Dona Zefinha não gostava que os meninos parassem diante da parede. Bastava ver Zé Bento se aproximar, o ouvido quase encostando, que ela surgia, pé leve, de quem aprendeu a andar dentro de casa sem acordar santo, e dizia sem levantar a voz: "Menino, larga isso. Paredes têm ouvidos e às vezes língua." Seu Inácio tinha um silêncio afiado. Quando as batidas apareciam, ele continuava o que estivesse fazendo. Afiava a faca, encascava um pedaço de pau, amarrava uma vaqueta. Às vezes, sem olhar para ninguém, assobiava uma toada antiga, dessas que o povo canta em romaria. Quem prestasse atenção notava que o assobio vinha sempre depois do toque. Toque, como se respondesse a um chamado que só ele entendia. No começo, Zé Bento achou que fosse bicho. Calango preso no barro, cigarra maluca, rato fazendo morada por trás do reboco. Um dia, pegou uma vela sem a avó ver e foi tateando a parede devagar, na esperança de achar uma fresta, uma fenda, qualquer pista. A chama dançava e fazia sombras miúdas no oratório, o que deixou Tonho com o cabelo arrepiado. Nada de buraco. Só o ponto escuro, aquele mesmo, do tamanho de feijão roxo que parecia brilhar quando a vela chegava perto. Tu tá vendo o que eu tô vendo?" cochichou Zé Bento. "Tô vendo é besteira tua. Apaga isso, Zé." E Tonho, mesmo falando grosso, já olhava por cima do ombro, temendo que a avó aparecesse. A vela mal tinha voltado pro armário quando veio, limpo e tímido. Toque. Tó! Os dois congelaram. Dona Zefinha estava no quintal batendo roupa, e seu Inácio, sentado numa cadeira de palha, passava sebo na correia do facão. Ninguém na casa reagiu, só os meninos. Zé Bento sorriu de canto, aquela alegria cismada de quem encontra pegada de bicho em terra molhada. Tonho sentiu o mundo estreitar. Naquele dia, choveu de tarde. Um chuvisco fino molhou o terreiro, deixou o cheiro de terra quarta subir, aplacou a poeira. "Chuva de bênção", dizia Dona Zefinha, abrindo um pano no varal. À noite, todos se assentaram na sala. Seu Inácio, com sua violinha velha, tirou 2 modas curtas e guardou no saco de couro. A lamparina ardia mansa. Foi aí que o som voltou 3 vezes compassado, como quem bate à porta. Toque! Toque, toque 3. Nunca tinha sido 3. Zé Bento levantou já com a ideia no corpo. Mas Dona Zefinha foi mais rápida. Pôs a mão no ombro do neto e, sem raiva, falou baixo. "Tem coisa que a gente não chama, Zé. Se vier, vem." "Se não vier, não provoque." O menino sentou, pelo respeito antes que pelo medo. Seu Inácio não disse nada. Ganhou à noite um silêncio de açúcar queimado, desses que a gente sente no fundo da garganta. Nos dias que se seguiram, o som resolveu aprontar. Não era mais só noite, não. Vinha de manhã, quando o galo de Dona Inhazinha ainda cantava longe. Vinha no meio do dia, quando o sol cuspia fogo na pedra. Vinha de tardezinha, de mão dada com o vento. E sempre 2 ou 3 batidas. Nunca uma, nunca 4. Zé Bento começou a anotar num caderno de capa azul. Dia, hora, força do som. O que estavam fazendo na hora. Tonho desenhava mapas da sala, como se mudando o lugar dos móveis pudesse deslocar o mistério. O bar de Nego Arlindo ficou sabendo. A notícia correu ligeiro feito cabra solta. "A casa de seu Inácio tá batendo sozinha", diziam. Tinha quem risse, tinha quem fizesse o sinal da cruz, tinha quem dissesse que era alma penada pedindo oração. Apareceu até Dona Creusa, benzedeira lá das bandas de Carnaíba, oferecendo-se para espantar bicho ruim com arruda, sal grosso e banho de folha de pitanga. Dona Zefinha agradeceu, fez café, mas não deixou que benzesse a casa. "Aqui só se mexe quando o dono manda",
disse, apontando com o olhar para seu Inácio, que por sua vez afinava o assobio e deixava a conversa escorrer para o chão. Não era que os avós não tivessem medo. Tinham, mas era um medo antigo, habituado, o medo doméstico de quem aprende o nome do bicho. Seu Inácio sabia dos rumores da serra, das coisas que andam quando a gente vira as costas, das promessas feitas no aperreio e esquecidas no alívio. Dona Zefinha conhecia reza que fecha corpo e reza que abre caminho. O casal, nos seus contratos silenciosos, achava melhor não cutucar o que dorme dentro da parede. Mas Zé Bento era do tempo do rádio e do cinema em triunfo, não do tempo das promessas. Dentro dele, o mistério coçava como brotoeja. Um fim de tarde, depois de ajudá-la a peneirar milho, perguntou: Vó, essa parede sempre foi assim? Dona Zefinha não levantou os olhos do paneiro. Paredes são como gente, Zé. Umas calam, outras falam. Essa aí nunca foi de calar muito. Ah, mas por quê? Ela soprou a casca leve do milho, que voou feito confete de festa pobre, porque tem história dentro. Que tara de seis que história? Ela fechou a boca, e o silêncio que veio parecia dizer: depois. Tonho, ouvindo de escanteio, se arrepiou dos pés à nuca. Não pelo que a avó falou, mas pelo jeito que ela falou, como quem esconde fósforo de perto de menino curioso. Na sexta-feira daquela semana, Triunfo ganhou um vento frio vindo da serra, dos que fazem a gente querer botar meia. Seu Inácio sapecou um queijo coalho na brasa. Dona Zefinha botou café para coar. Tonho molhou o dedo no mel que Zé Bento tinha trazido da casa do seu Romualdo, apicultor de mão cheia. A sala cheirava a coisa boa. Foi nesse aconchego de barriga cheia que a parede bateu. 2 vezes, rápidas, como quem diz ei e escuta. Zé Bento levantou quase que sem tocar no chão. Deixa, disse seu Inácio, pela primeira vez pousando os olhos exatamente no ponto escuro do reboco. Guardo, se for para falar, fala. O silêncio rasgou como tecido velho. Nada, nem vento, nem sapo, nem grilo. Só o coração dos meninos, grande demais, dentro do peito. No oratório, o padre Cícero sem nariz parecia olhar de banda. Vocês dois vão dormir cedo hoje, cortou Dona Zefinha, sem abrir margem para réplica. Dormir cedo foi modo de dizer. Tonho fechou os olhos e ficou escutando o teto. Zé Bento, com a teimosia acesa, guardou no bolso uma faca de ponta, não para usar, mas para sentir um peso de coragem. Ficou murchando dentro da rede, fingindo dormir, contando até sem fim. Lá pras tantas, quando o galo da vizinhança resolveu tentar a sorte antes da hora, o som veio manso, próximo, íntimo. Toc, toc, toc. 3. Zé Bento saiu de fininho. Tonho, porque irmão não é cachorro para ficar preso, foi atrás. A casa de noite parecia outra, como se a taipa murchasse e abrisse veias e a cal ganhasse um brilho leitoso. Chegaram à sala. A lamparina, que Dona Zefinha deixava baixa, fazia uma lua amarela no centro do cômodo. O ponto escuro da parede estava mais escuro. Zé Bento encostou o ouvido. Tonho segurou no ombro do irmão, como quem segura um papagaio para ele não escapar. O que os meninos ouviram não foi batida. Foi respiração, um fôlego curto, contido, como quem sopra as cinzas de uma saudade antiga. Zé Bento arregalou os olhos. Tonho quis chamar a avó, mas a voz não saiu. No mesmo instante, uma brisa de canto de parede levantou um fiapo de poeira e um cheiro apareceu. Cheiro de livro velho, de baú que ficou muito tempo fechado, de couro molhado de sereno. Tu sentiu? Sussurrou Zé Bento. Senti foi tudo, respondeu Tonho, com a sinceridade dos que não sabem mentir. O toque-toque voltou, agora de dentro do ouvido de Zé Bento, tão perto que parecia bater no pensamento. Ele recuou um passo. Tonho puxou o irmão de volta, porque coragem às vezes dá a meia volta. Foi quando a voz de seu Inácio cresceu calma atrás deles. Chega! Os meninos deram um pulo que quase derrubou o padre Cícero do oratório. O avô estava de pé, encostado na coluna, olhos acesos num brilho que não era de medo. Era de lembrança. Vovó, começou Zé Bento. Eu disse, chega.
A palavra veio retirada do fundo do açude, pesada. Não é batida que vocês estão ouvindo, é promessa. Promessa? A palavra ficou pendurada no ar, feito camisa no varal, esperando o vento. Dona Zefinha, que já estava na porta, trouxe consigo a sombra da cozinha. Não parecia assustada, parecia cansada. O que tem aqui dentro não morde menino, mas menino que cutuca segredo acaba mordendo a si mesmo, disse ela, e foi até o oratório, endireitou o padre Cícero, apertou o terço na mão e olhou para o ponto escuro, como quem olha um parente que só aparece em data de morte. Zé Bento não sossegou. Se era promessa, queria saber de quem e de quê. Tonho queria ir dormir, mas não tinha cama que prestasse quando o mistério resolve fazer rede na cabeça da gente. Amanhã cedo vocês vão pro roçado com seu Pedro. Seu Inácio falou de costas, guardando alguma coisa no bolso do jaleco de brim. De tarde, se o tempo ajudar, eu conto. E foi lá, se deitando a palavra conto, soprada devagar, sem prazo, sem garantia, como quem promete chuva no céu rachado de janeiro. Naquela noite o sono veio aos tropeços. Tonho sonhou com batidas que eram passos e passos que eram letras. Zé Bento acordava e dormia, reescrevendo na cabeça tudo o que tinha anotado no caderno. Dona Zefinha mexeu no baú debaixo da cama. Tirou uma latinha de goiabada, abriu e cheirou, como quem cheira um retrato. Seu Inácio sentou na beira da cama, olhou para o nada por muito tempo e assobiou baixo, a toada de sempre, aquela resposta sem pergunta. Quando o dia nasceu, o céu estava de um azul tostado e o vento da serra veio sem mágoa. Os meninos saíram para o roçado com seu Pedro, homem de riso mole e braço forte, que gostava de contar histórias do tempo que tinha visto um lobisomem na estrada de Sítio Pitombeira, ou era lobisomem, ou era Zeca da Venda voltando bêbado de Serra Talhada, dizia rindo. Zé Bento andou calado, repetindo promessa por dentro. Tonho pisava no chão como quem pisa em palavra santa. À tarde, no alpendre, a sala varrida, o oratório alinhado, os quatro se sentaram sem se encostar. Seu Inácio limpou a garganta. Dona Zefinha apertou o terço. Zé Bento afrouxou os ombros. Tonho prendeu a respiração. O vento passou por dentro da casa como quem entra e não quer incomodar. E bem de leve, só para não desmentir a fama, a parede disse: toque, toque. Vocês querem mesmo saber? Seu Inácio perguntou sem olhar para os meninos. Zé Bento quis dizer sim. Tonho quis dizer não. Dos dois saiu um queremos, que deu a volta por fora e se encontrou no meio. Seu Inácio respirou fundo. Pois olhe. E aqui, antes de seguir, eu lhe pergunto, você encostaria o ouvido nessa parede? Arriscaria cutucar o segredo com a ponta do dedo, só para ver se o toque... Toque, responde. Seu Inácio pigarreou de novo. Não porque precisasse, mas porque em certas horas o pigarro serve de relógio. Marca o instante em que a história deixa de ser cochicho e vira o que foi. Ele passou a mão no jaleco de brim, alisou uma ruga que já era moradora velha ali e guardou o olhar no ponto escuro da parede, como quem ajeita os olhos numa janela de trem, sabendo que o que vai aparecer não depende mais de si. Vocês sabem o que é uma casa vazia? Começou. Casa vazia é assim. A gente entra e o silêncio entra junto. Mas casa cheia de promessa. A promessa entra primeiro. Foi nessa parede que eu meteu minha mão mais nova, no verão de 1958, quando o Pajeú andava com o leito magro e o açude do brejinho parecia uma assadeira esquecida no sol. Dona Zefinha cruzou as pernas com elegância de quem já cruzou a vida muitas vezes. Zé Bento afrouxou a mão da faca, que não servia para nada. Tonho ficou tão quieto que se um curió pousasse no ombro dele para descansar, não estranharia. Eu era rapaz novo, magro de dar dó, vaqueiro de favor nas terras do Major Ferrabras, ali pras bandas de Carnaíba. O sertão arengava com a gente, apertando tudo. Pastagem rala, cabrito minguando, boi virando sombra. Nesse tempo, passou por aqui um homem de passo miúdo e olho comprido. Apareceu num fim de tarde, cheiro de poeira quente, chapéu amassado, lenço no pescoço e um violão atravessado nas costas, feito cruz leve. Aparício era o nome. O nome Aparício
Deixou Dona Zefinha olhando para o chão, como quem confere se o coração está amarrado no peito. Seu Inácio notou e seguiu. Aparício não era daqui. Vinha de São José do Belmonte ou Cajazeiras, ninguém sabe ao certo. Cantava a boio em voz mansa, e quando era puxado no assunto, sabia contar história de cangaceiro com respeito de reza. Ficou uns dias por aqui, de casa em casa, comendo pouco, dormindo curto. Trouxe notícia de longe. Uma mulher e um menino que tinham ficado para trás num arranco de seca. Disse que tinha que voltar para buscar os dois, mas antes precisava arrumar um lugar seguro para guardar uma coisa. Que coisa? Zé Bento não guardou a pergunta, que se atirou sozinha de dentro da boca. Um pacote embrulhado em pano cru e barbante. Pesado que só. Não era ouro, não era arma, não era comida. Era papel. Papel escrito. Muito papel. Caderno, carta, mapa, retrato. Um mundo guardado em folha. Aparício disse que aquilo ali era o que ele tinha de mais importante. Se ele não voltasse... Imon, ele fez um riso triste desses que triunfam sem vitória. Eu devia pôr o pacote na mão do menino quando ele viesse buscar. Promessa feita diante de santo tem peso diferente. Nós dois combinamos diante do padre Cícero, aqui mesmo, que esse oratório testemunhou. Dona Zefinha suspirou as 2 primeiras letras de um choro e engoliu o resto com um gole de água de pote. Mas por que na parede? Tonho desta vez quem perguntou, surpreendendo a si mesmo. Seu Inácio apontou com o beiço para o ponto escuro. Porque parede segura, segredo melhor que baú. Baú a gente leva numa viagem, a gente esquece de trancar, parede fica. E essa aqui tem um cofrezinho dentro. Meu pai, antes de mim, sabia abrir. Um truque de carpina velho, coisa que o povo fazia quando tinha medo de bandoleiro. A parede tem uma barriga. Olha a ondulação, e por trás, um oco do tamanho de uma cabaça grande. A gente fez a boca pelo lado de dentro da madeira do oratório, encaixou um batente falso, colou com cola de farinha, levou cal por cima. Só abre com a senha. Zé Bento e Tonho se olharam como quem viu a porta de um circo abrir. A senha... Zé Bento quase tropeçou na palavra. São as batidas. Seu Inácio assentiu. 2 toques quando é para dizer que tá tudo quieto. 3 quando é para lembrar que promessa não se esquece. E um assobio comprido, do jeito que vocês sempre me escutam fazer, para responder que tá guardado, tá vivo, não foi esquecido. O assobio de seu Inácio enchia a sala, como um rio que sabe o caminho das pedras. Não era música, era sinal. E, de repente, Zé Bento e Tonho entenderam o diálogo mudo que acontecia ali há anos, por cima da cabeça deles. E por que não abrir logo? Tonho achou que a pergunta vinha em seu nome, mas, na verdade, era o medo tentando fazer ordem. Seu Inácio enxugou uma gota de suor que não vinha do calor, porque promessa tem hora. Aparício disse que voltaria até o dia de São José mais próximo. Não voltou. Disse que se passasse de 3 São Josés e ele não viesse, eu devia esperar o menino. Eu esperei. Passou um São José, passou outro. Pareceu muita gente, muita conversa, muita curiosidade. Mas o menino não. E o nome do menino? Zé Bento insistiu, o olho aceso de jornal. Jerônimo, disse Dona Zefinha, baixinho, como quem recolhe um pássaro de volta para o ninho. Jerônimo de Aparício. O nome pendurou na sala como bandeirola de São João esquecida no São Pedro. Bonito, triste e fora de hora. Seu Inácio continuou. Teve dia que eu quis quebrar esse reboco todo e... tirar logo. Teve noite que a parede bateu e eu não respondi. Me zanguei e foi comigo. Promessa não é feitor, não manda, mas cutuca. E a gente aprende a conviver. Casei com tua avó, Zefinha, e a parede virou parente. Ela entrou no casamento, no parto dos teus tios, no batizado, no luto, no retrato de aniversário. Quando vocês nasceram e vieram morar aqui, eu pensei em abrir. Mas menino pequeno com segredo grande. Não combina. Resolvi esperar a hora que a parede pedisse. Zé Bento lembrou do caderno de capa azul. Mas a parede pediu na semana passada. 3 toques, 2 vezes no mesmo dia. Seu Inácio levantou o queixo. Nos olhos, o brilho de quem reconheceu um sinal que estava esperando há muito. Pediu, e vocês ouviram, quiseram ouvir.
Tem segredo que só sai de casa quando encontra ouvido que não desrespeita. Se eu abrir, abre-se um tempo junto. Vocês estão prontos para isso? Prontos? Zé Bento estava mais que pronto. Estava em febre. Tonho estava pronto na medida do possível, tremendo por dentro, firme por fora, jeito de cabrito valente que sabe que a cerca vai escolher ele de todo jeito. Dona Zefinha pousou o terço no joelho, mediu os netos, mediu a tarde, mediu a coragem como quem mede sal com os dedos, no olho. Se for abrir é hoje, disse, antes que a noite confunda o que é batida e o que é coração. A frase fez peso no chão. Seu Inácio se ergueu, tirou do bolso uma chavinha velha, tão consumida que parecia só lembrança, e foi até o oratório. Ajoelhou, não por reza, mas por ofício. Tirou as imagens com cuidado. Santo Expedito, Padre Cícero sem nariz, Nossa Senhora das Dores, como quem desarma uma mesa antes de um parto. Por trás do forro de madeira do oratório havia um recorte discreto, um encaixe invisível a olho comum. Seu Inácio soprou pó de século, encaixou a chavinha num buraco minúsculo e girou. Nada. Zé Bento ia se aproximar quando seu Inácio ergueu a mão, gesto de maestro. Fez então o assobio, longo delgado de 3 notas, que Zé Bento reconheceu desde menino, mas nunca tinha sabido chamar pelo nome. A madeira do oratório deu um suspiro baixo, feito perna de cadeira velha, e cedeu meio dedo. Atrás, o batente falso apareceu à luz da lamparina como língua de tatu, esperando o puxão. Puxe devagar, Tonho. Seu Inácio escolheu o mais medroso de propósito, como quem ensina medo a virar ferramenta. Tonho segurou no batente com as 2 mãos. Sentiu a madeira fria, a velha doçura do jacarandá guardado do tempo, e puxou. Veio um cheiro de guardado, de couro, de folha, que aprendeu outro idioma com o tempo. O oco abriu como boca que boceja depois de muito calar. Por dentro apenas um embrulho. Pano cru, barbante, lacrado com cera escura, onde ainda se lia, mal e mal, um J desenhado às pressas. Dona Zefinha cruzou um sinal no ar. Zé Bento esqueceu de respirar. Seu Inácio não tocou no pacote de pronto. Ficou olhando como quem reencontra um pedaço do próprio corpo num retrato antigo. É ele, disse, e a voz saiu nova. Abre logo, vô. Zé Bento não aguentava mais caber dentro de si. Não é de arrancão. Seu Inácio puxou um banquinho. Promessa se desembrulha no compasso de reza. Ele uniu os dedos, fez o nome do pai e só então rompeu o barbante, quebrou a cera com a unha e desatou o pano. De dentro saiu um caderno de capa preta, uma porção de cartas amareladas amarradas também com barbante, um envelope grosso que parecia guardar fotografias, e um mapa desenhado à mão, papel vegetal com linhas azuis, setas e um X bem grande no alto da serra, lado de triunfo. Zé Bento virou as páginas com a reverência de quem vira hóstia. No caderno, letra pequena e apressada, contava dias e distâncias, enchentes miúdas, seca grande, nomes de gente, nomes de bicho, um verso solto aqui e ali. As cartas traziam endereços que já não existiam, Rua do Curral, Beco do Angico, Casa de Dona Maroca, e assinaturas que estremiam no final, como canoa amarrada no vento. Vixe Maria! Tonho encontrou um cartão de batizado de Jerônimo, datado de 19 de março, dia de São José, na igreja de São José do Belmonte. O nome da mãe, Rosa das Dores, o pai, Aparício. Seu Inácio respirou pelo nariz devagar. Ele batizou antes de ir e jurou que voltava no São José seguinte. Não voltou. No envelope grosso, fotografias em preto e branco mostravam um homem magro, o violão nas costas, um menino de olho grande numa porta de taipa, uma mulher de lenço, um cão deitado na sombra da parede. Numa foto, Aparício tinha um sorriso miúdo e um riscado de sol cortando a bochecha, feito faca de luz. Atrás, em letra torta, para quando eu não puder dizer que diga essa luz. Zé Bento levou a foto à altura dos olhos. Viu-se ali um par de mundos, o dele, que começava agora a caber no sertão inteiro, e o de um homem que tinha confiado um futuro numa parede.
E o mapa, vô? Tonho apontou. No papel, uma trilha partia de Triunfo, subia pela Serra do Brocotó, descia na direção do sítio Pitombeira, virava em Pedra d'Água e terminava num X no Oco do Cedro, nome que Tonho nunca tinha ouvido, mas que soava como lugar que sabe guardar segredo. Isso existe? Perguntou. Existe, sim. É bem, seu Inácio confirmou. Fica depois da grota do sítio Mulungu, uma dobra de pedra com buraco que passa vento, frio até em outubro. Lugar de promessa, lugar de deixar recado pro tempo. Aparício me mostrou o caminho com palavras um dia antes de ir, e eu botei nesse mapa para não perder. Se ele não voltasse no terceiro São José, era para eu levar o pacote lá no amanhecer e deixar guardado numa cavidade, embaixo de duas pedras cruzadas, junto de uma marca em forma de peixe que só quem sabe vê. Se o menino aparecesse antes, era para dar tudo a ele. E a parede batia. Zé Bento disse, mais para si do que para os outros. Batia para lembrar que o tempo estava correndo. Seu Inácio assentiu. Dona Zefinha pousou a mão por cima das cartas, como quem aquece bichinho recém-nascido. A parede bate quando a casa tem coisa para dizer e a gente finge que não ouve. O sol já se deitava, versando laranja no reboco, quando o silêncio que morava por trás do oratório fez um carinho no ouvido de todo mundo. Foi batida? Não, foi como um psiu que só o coração escuta. Zé Bento sentiu um arrepio bom. Tonho sentiu um medo manso. Nós vamos atrás. Zé Bento falou sem pedir licença à própria voz. Vamos ao Oco do Cedro. Tonho quis discordar, mas a imagem do cartão de batizado e da mulher de lenço entrou nele feito água em barro seco. Curvou a cabeça. A gente vai. De madrugada, seu Inácio decretou. O Oco do Cedro não gosta de sol alto. É lugar de brisa fria, de segredo em voz baixa. E a gente vai com respeito, sem espalhafato, sem conversa para fora. Quem fala alto na serra, acorda coisa que não quer acordar. Dona Zefinha levantou, preparou na panela de barro um angu de milho com leite e um tanto de rapadura para dar força no miolo. Separou num saquinho de pano um punhado de sal grosso, um galinho de arruda, 3 fósforos, uma vela branca, uma faca pequena, um barbante, coisas que se levam quando se visita silêncio antigo. No fundo do saquinho escorregou um santinho de São José. Não disse nada. Não precisava. A noite caiu cheia, redonda, com estrelas espetadas como botões na camisa do céu. A parede descansou, nenhuma batida. Talvez por contentamento, talvez por cansaço. Os meninos se deitaram pretensamente. Quem dorme na véspera de segredo? Zé Bento fez e desfez a viagem na cabeça umas 20 vezes. Decorou o mapa com o dedo, traçou em voz quase inaudível Brocotó, Pitombeira, Pedra d'Água, Cedro. Tonho olhou para o teto e contou. 3 telhas com mancha, 5 sem mancha, uma rachada. Matemática pobre para acalmar coração rico de medo. Na hora morta da noite, quando até os grilos respiram baixo, Zé Bento sentiu um toque leve no braço. Era Tonho. O caçula falou sem mexer os lábios. Se a gente encontrar o Jerônimo... Zé Bento demorou a responder. A pergunta veio grande demais para o cômodo. Era maior que a casa, maior que a serra, quase do tamanho do mundo. E a gente devolve o que é dele. Disse simples. E escuta o que ele tiver para contar. Os dois se deram as costas na rede, costas de soldados que confiam um no outro. O sono, enfim, veio num fio. De madrugada, antes do galo, Dona Zefinha acendeu a lamparina e benzinhou a porta com a fumaça. Seu Inácio vestiu a camisa de algodão limpa, amarrou no pescoço um lenço encardido que só usava em ocasião séria, pendurou no ombro um naco de couro com o facão por dentro. Pra cortar galho, não destino. Zé Bento guardou o envelope de fotos no peito da camisa. Queria ouvir o coração roçando nas imagens. Tonho pegou o mapa e não largou mais. Antes de sair, a parede falou uma última vez. Toc, toc, baixinho como um vai com Deus. Seu Inácio assobiou a resposta. 3 notas que pareciam 3 passos. Dona Zefinha fez o sinal da cruz na testa de cada um e disse:
Quem dorme sob promessa, acorda de dívida paga. Vão com jeito. A porta abriu, o terreiro recebeu os pés como chão que conhece o dono, e a estrada de pissarra se estendeu fria na madrugada. Triunfo ainda sonhava. O teatro Guarani, lá no alto, virou só contorno contra o céu grafite. Os três entraram no escuro como quem entra numa capela. Sem pressa, com respeito, com esperança. Atrás deles a casa ficou, e a parede também, quieta, orgulhosa, menos pesada. Saíram a passos moles, porque passo apressado acorda caminho. O céu ainda estava com sono, e a faixa do nascente rosava devagarinho, como bochecha de moça se ajeitando para a fotografia. O mapa, na mão de Tonho, tremia um cadinho, mas não de vento. Zé Bento seguia na frente 1,5 palmos, regulando a vontade para não disparar como cabrito no beco. Seu Inácio vinha atrás, ritmando a comitiva com um assobio comprido que já era reza e senha, bússola e companhia. Passaram pela estrada de pissarra, que sobe em direção à Serra do Brocotó. O bar de Nego Arlindo já tinha porta aberta, e um rádio magro tocava um forró de sanfona que mal passava da soleira. Nego Arlindo, varrendo com uma vassoura pequena, olhou os três de rabo de olho e não disse nada. Pegou apenas um copo de água fresca do pote, botou em cima do balcão e empurrou com 2 dedos, gesto de quem oferece sem perguntar. Zé Bento tomou num gole só e agradeceu com a cabeça. Tonho encostou só o beiço, por cisma de que água demais dá vontade no meio da serra. Seu Inácio nem tocou, a sede dele era outra. Na primeira ladeira, o vento cheirou a erva doce, e uma revoada de andorinhas riscou uma vírgula preta no céu lavado. Zé Bento apontou com o queixo. Ali era o atalho que seu Pedro dizia evitar, porque atalhos são mais curtos e mais compridos. Tonho riu por dentro. Ali, o humor era coisa que se guarda na boca, debaixo da língua, para usar só quando o caminho dá licença. As pedras de Brocotó são pouco de brincadeira. Subiam com boa pisada, desviando de mandacaru e chique-chique, respeitando a sombra das árvores miúdas, não botando a mão onde não via o fundo. Uma cascavel anunciou de longe a existência, sem querer conversa, e o trio entendeu a língua, cada um pro seu lado, sem fofoca. Seu Inácio ia dizendo nomes de pedra, erva, ave, ciência de vaqueiro que faz a serra virar parente. Carrapateira, oiti, juá, caburé, graúna. Tonho repetia baixo, como quem reza. Zé Bento guardava os nomes no bolso da ideia, porque coisa nomeada é coisa domada. Quando o sol, por fim, tirou o chapéu do horizonte, a sombra já curta mostrou o sítio Pitombeira lá embaixo. Uns telhados tortos, galinhas ciscando, um jegue feito ponto de exclamação parado na beira da estrada. Uma mulher, baldeando água, olhou para cima, viu os 3 miudinhos na ladeira e benzeu o ar. Gente subindo cedo com cara de quem sabe o que faz, sempre mexe com a fé de quem vê. Passada a pedra d'água, rocha lisa onde o sereno queda e faz espelho de madrugada, o vento mudou. Veio frio, presente, cheiro de pedra oca. Seu Inácio parou e apontou com o beiço para um talude de rochas empilhadas pela natureza, como se alguém tivesse brincado de engenho. Ali a serra encurvava e guardava, e o som se comportava diferente. Tudo que se dizia ganhava parede e voltava ligeiro, sem ser o mesmo. Chegamos no ouvido da serra. Seu Inácio avisou, baixando a voz, como quem entra em igreja. O Oco do Cedro não era uma gruta de livro ilustrado. Era uma dobra, um umbigo de pedra no tronco da montanha, boca mansa em forma de meia-lua, com 2 cedros velhos guardando a entrada como soldados cansados. O ar saía dali sempre fresco, mesmo com sol malvado, como se ali dentro morasse um resto de noite. Tonho foi quem viu primeiro o sinal. Na pedra da direita, um peixe pequeno, escavado a canivete, olhando para o nascente. O mesmo peixe do mapa. O mesmo desenho que a cera no embrulho tentara dizer. Ele tocou com a ponta do dedo. A pedra devolveu o frio como se dissesse, tô viva. Zé Bento, ansioso, quis entrar de peito. Seu Inácio segurou o braço dele com leveza e peso ao mesmo tempo. Calma, pedra é bicho de gesto.
Primeiro a gente pede licença. Do saquinho que Dona Zefinha preparara, tirou um punhado de sal grosso. Deu 3 passos curtos, fez um círculo miúdo na beira da boca da pedra, deixando uma fresta para a bênção entrar e o que não presta sair. E plantou no chão a vela branca. Acendeu com um dos fósforos, soprou só a saliva no galho de arruda e passou nos ombros dos meninos como quem põe capa. Promessa vai passar, medo vai ficar educado. Caminho, dá licença. O assobio veio depois, 3 notas, sem vaidade, para avisar. As paredes de pedra receberam e devolveram com eco doce, como casa de avó recebendo neto de cidade. Entraram. Lá dentro, a claridade se comportava como água. Escorria pelas paredes, ficava em poças nos cantinhos, derramava-se de repente quando uma nuvem passava na boca. O chão era areado e firme, e o teto, baixo nos primeiros metros, aumentava um cadinho mais ao fundo, formando um quarto natural. O quarto do segredo, como Tonho pensou sem dizer. O som mudou. O coração batia e parecia bater fora. Cada respiração tinha paredes. Foi nesse exato ponto que veio toque. Toque, não de trás, não da frente. Não do lado, de cima, do teto. Zé Bento arregalou a face, feliz e tenso, como um cachorro cheirando o osso de longe. Tonho se encolheu só um tantinho que ninguém percebeu. Seu Inácio ergueu os olhos e descobriu uma chapa de pedra mais lisa, ovalada, madeirada de tempo. Tinha marcas de mão ali, mãos antigas, pequenas e grandes, palmas molhadas que um dia carregaram água ou graxa e deixaram sombra sem querer. A boca da pedra. Ah, disse seu Inácio, quase alegre. Não abre na força, abre no jeito. Do fundo da memória, puxou um dizer que Aparício tinha soprado no quintal da casa tantas eras atrás. Para abrir, dá 2 toques pequenos e um maior, esperando a serra responder. Quando ela responder, assobia 3 notas e puxa a língua da pedra com o jeito da mão molhada. Zé Bento treinou os dedos no ar. Tolinho olhou para o irmão e deu a licença muda de quem sabe que é o outro quem deve primeiro. Seu Inácio deu 2 passos para o lado, deixando o menino crescer no centro do caso. Toc, toc. Zé Bento bateu suave com os nós dos dedos na pedra lisa, esperou um rastro de silêncio se instalar e deu o 3º toque, mais cheio, mais comprido. O eco veio preguiçoso. Primeiro 1, depois 2, depois um inteiro que pareceu viajar pelo teto e voltar pelo chão. A serra respondeu do jeito dela, com uma demora que não era negativa, era sabedoria. Seu Inácio assobiou as 3 notas. Zé Bento ergueu a mão, molhou a ponta dos dedos na língua e passou devagarinho na pedra, buscando uma fresta, um fio de boca. Sentiu um arrepio debaixo da unha, uma ranhura quente. Pedra quente? Como é que pode? E puxou. A chapa cedeu um palmo com um suspiro grave de bicho dormindo que se espreguiça. Veio um cheiro de coisa guardada que sai de casa pela primeira vez. Papel, couro, pó de alegria velha. Tonho deu um passo para trás, Zé Bento um para frente. Seu Inácio ficou onde estava, no lugar do meio de quem vira ponte. Lá dentro, apenas um objeto. Uma caixa de madeira miúda, rudemente trabalhada, fechada com uma tranca simples. No tampo, o mesmo peixe do mapa, feito agora com capricho, olhando para o nascente. Zé Bento pegou na caixa com 2 mãos. Pesava mais que parecia, o peso do antes. Vamos abrir? Zé Bento mais pediu do que perguntou. Abra, mas sem pressa. Seu Inácio assentiu, com a escola de quem já tinha visto coisa demais dar errado por causa de pressa. A tranca cedeu com facilidade, um estalo seco que virou música ali dentro. Na caixa, um punhado de coisas. Um caderno menor, capa de chita, bordas comidas, com a palavra Jerônimo, escrita em grafite na primeira página. 2, uma gaita de boca barata desbotada com marcas de dente na beirada. 3, uma correntinha de metal simples com um medalhão de São José amassado. 4, uma carta fechada, endereço por fora, para quem tiver coragem de ouvir. 5, um pedacinho de pedra lisa, diferente, escura, como se tivesse vindo de outro lugar, um lugar com mar. Zé Bento tirou a carta primeiro.
O envelope resistiu um soprozinho, abriu e deu de ombros. Lá dentro, a letra de Aparício, o mesmo garrancho do caderno, dizia: se você achou a caixa, é porque a parede ensinou o caminho e a serra deu licença. Não sei se volto. Se eu não voltar, o Jerônimo tem um destino que não precisa ser pesado. Ele precisa ser contado. A gaita é dele. O medalhão é da mãe dele. O caderno é para você, Jerônimo, aprender a ouvir parede e pedra. Primeiro se escuta, depois se fala. Se quem achou não for Jerônimo, leve isso para casa e guarde até o menino aparecer. Se for de coração manso, leia o caderno de Chita. Nele tem o mapa do que não cabe em mapa. Tonho olhou para o irmão e para o avô como quem pega a beira do lençol para ajudar a cobrir. Ninguém chorou, mas o coração ganhou água. O caderno de Chita era outro mundo. Páginas de miolo fino traziam desenhos de peixes, setas, palavras que eram quase músicas, assobio do cedro, dó, mi, sol, batida da parede, 2 pequenos, um grande esperar. A porta do silêncio não abre com força. Quando o vento entra errado, a casa tosse. Tinha histórias com nomes de lugares que Zé Bento reconhecia e outros que nem avistava. Riacho do Navio, Serrinha do Catolé, Várzea do Saco. Tinha um retrato miúdo colado com goma. Jerônimo menino, a gaita grande demais na boca, os olhos rindo para a mão do pai que segurava o ombro. Vixe! Tonho passou o dedo na foto com uma devoção que não cabia no gesto. Zé Bento experimentou a gaita, só um sopro. O som saiu torto, bonito, com susto de pássaro. O eco devolveu um pedaço do sopro com mania de melodia. Seu Inácio sorriu de canto. Depois de tanta batida, a casa ia ganhar canto também. E esse pedaço de pedra? Tonho ergueu a pedrinha escura. Era fria e ao mesmo tempo parecia guardar calor. Lisa como sabão, com um risco fino no meio. Seu Inácio pegou, pesou na mão, bateu de leve no dente, som de vidro grosso. Olhou de lado. Isso aqui é pedaço de meteorito, disse sem espanto, como quem reconhece parente de longe. Parício contava que um dia viu cair no céu de Belmonte um fogo que virou pedra. Jurava que trouxe um naco no bolso para lembrar que tem coisa que chega de longe e dá para guardar na mão. Zé Bento arregalou o olhar do tamanho do sertão. Tonho teve certeza de que nunca mais ia olhar para o céu do mesmo jeito. Guardaram tudo de novo na caixa, menos a carta. Essa ficou com seu Inácio. Apagaram a vela, mas deixaram o sal no chão, que sal é coisa que vigia mesmo quando não está aceso. Antes de sair, a pedra fez um suspiro curto e vieram 2 batidas bem de leve. Toque, toque. Ela agradeceu. Tonho disse, com segurança, que nem sabia que tinha. A serra tem sua educação. Seu Inácio afirmou, orgulhoso do medo do neto que aprendia a se comportar. Do lado de fora, a luz já brincava de faca nas pontas dos xique-xiques. O dia abriu a boca para cantar. Era hora de descer, com o troféu do passado dentro. O que fazer com aquilo tudo? Na volta, a conversa saiu pouco. Cada um ia escrevendo por dentro. Zé Bento inventou 15 perguntas e 30 respostas. Tonho decorou o assobio sem perceber, dó mi sol, e assobiou baixinho, afinando o medo. Seu Inácio lembrava de Aparício do jeito que a gente lembra de alguém que nunca foi embora de fato. Por detalhes. O nó do lenço, o calo no dedo do violão, a mania de balançar o pé quando pensava. Na curva antes do sítio Pitombeira, um tatu-peba atravessou correndo, tropeçou num toco, fez um barulho de panelas brigando. Os 3 levaram o susto do tamanho que a alma permitiu. Zé Bento rindo. Se fosse na ida, a gente voltava. Tonho concordou com vontade. Eu voltava na carreira que nem lembrava o caminho. Seu Inácio não riu, mas as rugas perto do olho afinavam como se sorrissem sozinhas. O bar de Nego Arlindo agora estava cheio. 2 homens no dominó, uma mulher comprando açúcar, um rádio mais forte gritando notícia de um deputado falando coisa nenhuma. Nego Arlindo avistou a caixa, fez um gesto de não diga com a cabeça e botou 3 copos de caldo de cana sem pedir. Caldo doce é capaz de calar pergunta. Os 3 beberam devagar. O açúcar pôs coragem em palavras que por enquanto não iam sair.
Quando chegaram no sítio do meio, a casa pareceu crescer para receber. Dona Zefinha estava no alpendre, agulha parada no ar, como quem escuta com a mão. Viu a caixa, viu os olhos dos três, viu o mundo que caberia dentro do jantar e disse o que mulher de reza diz nessas horas: graças dadas. Puseram a caixa na mesa, ao lado do oratório. A parede ficou tão quieta que parecia sentir alívio. Zé Bento abriu o mapa na mesa, alisou com a palma da mão. Tonho pegou a gaita como quem pega cria de passarinho, soprou 2 acordes timidamente. O som rodou a sala, encostou em Santo Expedito, beijou o nariz faltoso do padre Cícero, voltou mais bonito. Seu Inácio tirou do bolso a carta e entregou a Dona Zefinha, que leu com os olhos, sem mover os lábios, como quem reza para o lado de dentro. Diz, então é isso. Ela concluiu. A gente guarda até Jerônimo chegar. Zé Bento quase disse, e se não chegar? Mas a pergunta escapuliu por baixo da língua. Tonho quis saber como é que a gente guarda um pedaço de céu, o meteorito, dentro de casa sem que ele puxe raio para dentro. Dona Zefinha respondeu com uma palmada leve na mesa. Casa com promessa não atrai raio, atrai caminho. Ao entardecer, os 3 sentaram no alpendre de frente para o terreiro. A luz se derramou num ouro baixo, meio mel, meio poeira. Zé Bento falou para ninguém. Tem uma coisa. Essas paredes batiam na hora errada, avô. Batida de lembrança não tem hora, mas batida de recado tem. Será que... Seu Inácio completou. Será que não era a serra chamando por dentro da parede? Ficaram com essa pergunta pendurada entre si e o céu. A resposta viria ou não. Desse tipo de resposta ninguém é dono. Quando a noite puxou a coberta, a casa parecia outra. Não mais desconfiada, não mais faminta de dizer. Quietude boa de depois de festa. Dona Zefinha acendeu um candeeiro a mais. Zé Bento guardou a caixa num lugar visível, embaixo do oratório, mas por fora da parede. Tonho escondeu a gaita debaixo do travesseiro só por teimosia. Seu Inácio assobiou o dome-sol uma última vez, lento, tão baixo que parecia um pensamento. Foi aí que a parede, de livre vontade, sem senha, sem aviso, deu 3 batidas curtas, nítidas, sem eco. Toc, toc, toc. Não era recado. Era anúncio. Zé Bento e Tonho se olharam. Seu Inácio ergueu um sobrancelha só. Dona Zefinha fechou a janela com cuidadinho, como quem puxa a cortina do palco antes da próxima cena e avisa. Amanhã tem mais. No escuro manso, um pensamento claro escorregou dentro de Zé Bento. Jerônimo não era só alguém que podia chegar. Jerônimo podia ser alguém que já estava a caminho. A notícia de que a serra tinha respondido não correu. Andou de chinelo, como fazem as notícias verdadeiras. Seu Pedro viu os 3 descendo com cara de quem conversou com pedra, e sem querer gossipar, ajeitou o chapéu para dentro da cabeça, como quem guarda a pergunta. Nego Arlindo, no bar, acenou um respeito que não se dá a qualquer um. Dona Inhazinha comentou de sotaque doce. Tem noite que Triunfo dorme sabendo mais do que a gente contou, e ficou por isso. Em casa, a caixa virou móvel de presença. Não era enfeite, não era tesouro, não era arma. Era parente que chegou de mala e cuia. Dona Zefinha passou um pano úmido nela todo dia, como quem afasta poeira de lembrança, e pôs por cima um bordado de crochê pequeno, não para esconder, mas para ensinar delicadeza. O caderno de Chita dormia em cima, livre, aberto numa página nova a cada manhã, do jeito que Zé Bento escolhia. Tonho tomava conta da gaita com um ciúme sereno. Seu Inácio guardava a carta no bolso do peito, junto de um retrato antigo de casamento, como quem junta 2 promessas para ver se elas se fazem companhia. As batidas perderam a mania de assustar. Quando vinham 2 ou 3 alinhadas, a casa escutava e respondia como se fosse conversa de quintal. Uma noite, Zé Bento percebeu que as batidas, às vezes, aconteciam na mesma hora que o assobio saía, sem que ninguém mandasse. O avô assobiava dentro, a parede batia fora. Ou o contrário, era música sem ser música, sinal sem ser Morse.
Tonho, metido em ciência sem diploma, desenhou tabelas no caderno de capa azul, coluna de hora, coluna de batida, coluna de vento, coluna de cheiro, porque cheiro também era dado ali. Cheiro de terra molhada, uma cruz. Cheiro de couro, 2 traços. Cheiro de baú velho, um círculo. Cheiro de café, ele botava um grão colado com goma, só por brincadeira. No sábado, Triunfo amanheceu com um clarão de feira. O Teatro Guarani no alto parecia um navio parado no mar de casinhas, esperando música. Seu Inácio mandou os meninos à cidade comprar querosene, agulha, sal e, se sobrar, um doce pequeno que a ansiedade pede açúcar. Zé Bento e Tonho foram a pé, que jumento nessa altura só atrasa pensamento. No caminho, Tonho praticou o assobio, dó-mi-sol, e por um segundo teve a impressão de que uma Juriti respondeu. Zé Bento disse que não foi impressão. Foi autoestima de passarinho. Na bodega de seu Djalma, compraram as coisas todas e ganharam uma conversa de troco. Seu Djalma, que tinha bigode convexo e mãos que não cabiam nos bolsos, perguntou sem maldade, e as batidas? Viraram gente. Zé Bento respondeu sério, sem querer gracejo. Seu Djalma riscou o ar com a unha. Gente que mora na parede. Já vi de tudo. Mas confio em parede mais do que confio em gente. Parede não muda de opinião. Só muda de cor quando a gente manda. Tonho sorriu e enfiou um pé de moleque no bolso. Compra fora da lista. Voltaram pela praça. E Zé Bento foi fisgado por um cartaz colado torto no poste. O desenho de uma sanfona e a palavra festa em letra grossa. Debaixo, hoje 21, no pátio da Matriz. Um nome pequeno embaixo de outros maiores, J dos Ventos. Zé Bento leu alto. J dos Ventos? Tonho feiçou a testa. J de quê, hein? De Jerônimo, tu não sabe, não? Um homem que passava se intrometeu com alegria de quem pode. Jerônimo dos Ventos. Toca gaita que é um desaforo. Chegou de ontem para hoje, com um cachorro magro e uma gaita que parece que fala seu nome. Diz que anda por aí procurando um negócio que perdeu. Os irmãos se olharam com o estupor de quem leva um raio sem trovão. Zé Bento passou a mão no peito, onde o envelope de fotos morava. Tonho apertou o mapa sem querer. Correram a metade do caminho de volta, voltaram a andar para não chegar sem fôlego e entraram no alpendre falando juntos. Um assustado, outro elétrico, o mesmo assunto. Dona Zefinha segurou a história com as 2 mãos e foi colocando na mesa, do jeito que se coloca massa de bolo na forma, sem derrubar, sem desperdiçar. Seu Inácio, ouvindo o nome Jerônimo, tirou a carta do bolso, alisou o papel sem ler, como quem passa a mão nas costas de um cavalo novo. Se for ele chega, disse sem pressa, sem medo. E se não for, o vento latuou aqui por engano. À noite, o pátio da Matriz se encheu. Menino correndo atrás de balão, mãe levantando o braço para achar filho, barraca de milho verde, canjica, pé de moleque. Os sanfoneiros conhecidos puxaram o povo para a roda. O nome pequeno, lá no fim do cartaz, subiu para o palco quase por último. Jó dos Ventos entrou magro de estrada, barba rala, um cachorro que parecia mais vento que carne deitado sob o banquinho, gaita na mão. Olhos miúdos, brilho molhado de quem viajou demais. Não deu boa noite, soprou. O primeiro sopro não saiu música. Saiu história. Dó-mi-sol, limpo, antigo, como se alguém tivesse aberto ali a porta do oco do cedro. A praça baixou o tom. Criança parou de correr por 3 segundos, que é uma eternidade no relógio dos meninos. Os homens do dominó deixaram a pedra cair no lugar errado. As mulheres deram o sorriso do canto da boca, sorriso de quem reconhece parente pelo andar. Zé Bento segurou o braço de Tonho com uma força de tombo. Tonho nem sentiu. Seu Inácio, ali no meio do povo, assobiou tão baixo que só ele ouviu. Era igual, era o mesmo. Era a resposta. Jerônimo, se era ele, outra pessoa não era. Tocou sem pressa, rodando de dentro para fora da gaita uma cantiga que ninguém conhecia e todo mundo parecia lembrar. Entre uma música e outra, deixava o ar descansar e falava baixo, meio para o cachorro, meio para si. Se alguém souber de uma parede que bate, feito coração que manda recado, me diga. Ninguém disse nada. Mas Triunfo tem jeitos próprios de responder.
Uma mulher idosa na beira do pátio fez o sinal da cruz apertado. Um menino bateu 2 vezes na palma e não soube por quê. O vento deu uma volta na torre da igreja e desceu na direção do sítio do meio. Quando o show acabou, o povo se espalhou em estas e estradas e os 3 ficaram um tempo depois, como quem fica varrendo o pátio para ver se acha um pensamento que caiu do bolso. Jerônimo guardou a gaita numa bolsa pobre, coçou a orelha do cachorro e desceu do tablado. Zé Bento quis ir de uma vez. Tônio travou o passo. Seu Inácio deu 2 passos, parou, deu mais um. Medida de quem não quer que o momento tropece. Boa noite, o senhor, disse seu Inácio simples. Jerônimo ergueu os olhos, pesou silêncios e respondeu. Boa noite. O senhor é dos ventos? Zé Bento se meteu com respeito atrevido. Ah, sou do que sopra. O homem sorriu. E do que falta? Tônio segurava o mapa de jeito que se via. Jerônimo o percebeu com o canto da vista e endireitou a espinha de quem encontra a palavra perdida. Eu tenho uma coisa. Zé Bento tirou do peito o envelope de fotos e estendeu. A mão de Jerônimo tremeu um tremor de água na beira do rio. Ele abriu devagar, olhou a primeira foto. Um menino, uma gaita, um homem com um riscado de sol na bochecha, e fechou os olhos de dor e bênção. Pai, ele disse, como quem prova uma palavra pela primeira vez, depois de muito tempo. Seu Inácio pôs a mão no ombro do homem com cuidado, cuidado de quem sabe onde dói. Venha, disse sem explicar. Tem uma parede esperando suas batidas. Jerônimo não perguntou onde. Perguntou só. Tem promessa em cima? Ah, tem. Respondeu Dona Zefinha, que apareceu como aparece água quando a gente aponta poço no lugar certo. Mas promessa gosta de casa limpa e coração limpo. O senhor tem? Jerônimo baixou os olhos para o cachorro, que abanou um restinho de rabo. Tenho o que posso. O resto a gente limpa a unha. A caminhada até o sítio do meio foi outra. Não tinha o silêncio de manhã de serra, nem o barulho de feira. Tinha uma conversa rente às coisas, o som do pé na pissarra, o suspirar do cachorro, o chiado de grilo metido à solista. No céu, a lua enxergava de lado, boa testemunha. À porta, Dona Zefinha benzinhou o homem de longe, e ele aceitou a bênção como quem aceita a água num deserto. Entraram. Jerônimo viu o oratório. Viu o padre Cícero sem nariz, viu a caixa coberta de crochê, tirou o crochê como quem descobre um berço. Não chorou, não riu. Sentou com a coluna reta, o cachorro nos pés, a gaita no colo. A parede é essa? Seu Inácio indicou o ponto escuro do tamanho de feijão roxo. Ela entende assobio e batida, mas gosta mais de verdade. Jerônimo se levantou, pôs a palma da mão na parede, encostou a orelha. Ficou um tempo que não cabia no relógio. Então deu 2 toques pequenos e um maior. Toque, toque, toque. Esperou. O silêncio engordou. Veio uma resposta grossa, de dentro sem eco. Toque, toque. Ele assobiou as 3 notas, dó mi sol, com uma doçura que botou criança no colo de mãe, sem ninguém precisar mandar. A parede, de súbito, fez um barulhinho que só ela sabia fazer. Um resmungo de cal antiga abrindo o peito e deu 3 batidas curtíssimas, alegres. Toque, toque, toque. É ela, Jerônimo disse baixinho. É a casa do meu pai. O cachorro, como se entendesse a magnitude, deitou o focinho nas patas e fechou os olhos. Dona Zefinha foi buscar água de pote, pôs numa caneca, trouxe a Jerônimo. Ele bebeu como quem partilha sacramento. A caixa do oco do cedro está aqui, Zé Bento disse, puxando devagar o tampo. Mostrou a gaita, o caderno de chita, a correntinha, a pedra do céu. Jerônimo pôs os dedos na correntinha com o cuidado de quem mexe num passarinho machucado. Beijou o medalhão sem pressa. Da minha mãe, confirmou sem coragem de dizer o nome todo para não rasgar a noite. O caderno ele abriu na primeira página. Leu uma linha, desistiu, passou o dedo por cima das letras como se lesse com a pele. Depois fechou. Na manhã, com mais sol no mundo, eu leio direito. Hoje, eu só escuto. E escutou. Sem pressa, os 4 deram tempo à casa para se ajeitar. A parede satisfeita guardava o som como quem guarda dinheiro do primeiro salário. O relógio da sala deu 10h30.
A lamparina brigou com um mosquito, venceu. Seu Inácio arrumou 2 redes, deixou a dele para o visitante e foi para o banco do alpendre, porque noite boa é debaixo do sereno. Dona Zefinha apertou o terço. Fez uma reza de agradecimento sem palavra, só de vontade. Zé Bento fingiu dormir com um olho aberto. Tonho dormiu de verdade, mas com o assobio acordado dentro da cabeça. No miolo da madrugada, a parede acordou todo mundo com um chamado que nunca tinha dado. 4 batidas, depois 2, depois 3. Intervalos certos. Toque, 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 toque. Jerônimo sentou num pulo, gaita na mão. Seu Inácio entrou do alpendre em 2 passos, que o tempo ainda lembrava. Dona Zefinha acendeu a lamparina maior. Zé Bento abriu o caderno azul, numa página em branco. Tonho procurou com o olhar o mapa, sem saber por quê. Ela está dizendo coisa que não estava na regra, não. Seu Inácio disse, sem medo, com respeito. Jerônimo pôs a gaita na boca e tocou as mesmas cadências. 4 notas, 2, 3. O som entrou na parede igual água, entrando na terra depois de muita seca. A casa arrepiou-se inteira. Quem morava nela sentiu. O oratório fez o menor barulho de madeira feliz. A parede respondeu com um sussurro longo, que parecia frase em língua antiga. Dona Zefinha encostou a mão no peito. Zé Bento começou a escrever sem saber o que escrevia, um ditado de parede. Tonho percebeu algo que ninguém percebeu. O vento vinha da fresta errada. Entrava pela janela leste, que normalmente dormia, e fazia a lamparina falar para a sombra do poente. É recado de caminho, Jerônimo afirmou, com certeza que não se discute. Amanhã a gente sobe de novo. A serra não acabou de falar. Seu Inácio assentiu com os olhos. Dona Zefinha não contradisse. Só trocou a lamparina de lugar, que era o jeito dela de dizer tá certo. A madrugada então terminou aos poucos, meia com sono, meia atenta. Quando o dia chegou, sem anúncio de galo, porque às vezes o dia chega sozinho, com vergonha. Os 5, contando o cachorro, estavam de pé. Jerônimo pôs a corrente no pescoço, guardou o caderno de chita na bolsa, carregou o pedaço de céu no bolso, como quem leva uma pedra de reza. Zé Bento catou o sal, a vela, o galho de arruda novo. Tonho levou o mapa e a gaita sobra, porque ele queria experimentar uma nota só, quando ninguém visse. Seu Inácio botou a camisa limpa de novo, porque promessa repetida pede roupa repetida. Dona Zefinha fez angu. A parede, antes que saíssem, deu 2 batidas mansas. Toc, toc! Parecia beijo de bênção na testa de filho. Foram. No meio do caminho, ao passar pela pedra d'água, um homem chegou correndo por trás, com o passo mal educado de notícia ruim. Era seu Pedro, seu Inácio. Ele gritou sem pedir desculpa ao silêncio. Chegaram uns homens de fora, lá no bar de Nego Arlindo, perguntando de uma parede que bate e de um mapa com peixe. Estão querendo comprar história com dinheiro de fora. O grupo se olhou e não se atrasou. Jerônimo apertou o passo. Zé Bento sentiu a coragem ficar quente. Tonho descobriu um tipo novo de medo. Aquele que não corre da coisa, corre dos homens. Seu Inácio pousou a mão no ombro de seu Pedro. Obrigado, vizinho. Se der guarda-boca do povo até meio-dia. Depois, a história se guarda sozinha. Subiram sem gastar passo, com o assobio no rumo e o vento certo. O cu do cedro estava igual, mas diferente, como casa que a gente deixa de tarde e volta de noite. A boca da pedra cheirava a palavra recenditas. Jerônimo não precisou do sal nem da vela. A serra já conhecia o cheiro dele. Bateu as cadências de madrugada. 4, 2, 3. Assobiou o dó-mi-sol. Pôs a mão na pedra. A chapa abriu sozinha, 1 dedo, 2, 1 palmo. Lá dentro, nenhuma caixa. Outro buraco. Um corredor estreito, natural, que ninguém tinha visto ontem, ou não tinha tido licença de ver. Tonho ergueu a lamparina. A luz foi até onde o medo permitia. O corredor seguia curto, depois virava. De dentro, veio um ar muito frio, cheiro de folha molhada e o som distante de água que não existia em lugar nenhum ali por perto. Jerônimo sorriu, um sorriso de criança com bolo. Zé Bento sorriu de curiosidade. Tonho não sorriu, mas foi. Seu Inácio entrou atrás, protegendo as costas da procissão. Deram uns 10 passos, viraram à esquerda e o corredor terminou numa pequena sala de pedra.
No centro, um altar baixinho natural. Em cima, um embrulho iguaizinho ao da parede. Mesmo pano cru, mesmo lacre. Só que este tinha 2 letras gravadas na cera. RJ. Rosa e Jerônimo? Rio de Janeiro. Era outra coisa. Jerônimo ajoelhou antes de saber que estava ajoelhado. Passou a mão no lacre, como quem alisa o cabelo de gente que vai acordar. Olhou para os 3. Se eu abrir e for o que eu penso, acaba uma estrada e começa outra. Seu Inácio pousou a mão no ombro dele. Então abra, que estrada gosta é de começar. Ele mordeu o barbante, quebrou a cera com a unha, o mesmo gesto do avô na véspera, e desatou. Dentro, um maço de cartas novas, um caderno de capa azul igual ao de Zé Bento, mas com letra que não era de Aparício, 2 fotografias coloridas e velhas, um punhado de sementes miudinhas e uma faixa de pano bordada com letras tortas. Se o vento te perder, a parede te acha. Na primeira fotografia, uma mulher de lenço mais nova. Sorriso trapeiro, um menino de uns 5 anos. Uma placa ao fundo, Igreja de São José do Belmonte. Na segunda, o mesmo menino maior, sentado num ônibus com uma gaita no colo, ao lado de um homem desconhecido que poderia ser qualquer coisa. Tio, vizinho, salvador, perigo. No verso, 2 palavras que tinham atravessado o tempo com fome. Volto logo. O caderno azul trazia as primeiras páginas, escritas por uma letra feminina bonita e cansada. Começava assim: meu filho, se tu ler isso, saiba que fui te esconder da seca de gente. Tem seca de água e tem seca de gente. A de gente foi pior. Te levei para longe e catei de volta o caminho. Se Deus permitir, a parede vai guardar o resto do que eu não pude te dizer. Jerônimo baixou a cabeça, mas não chorou. Respirou fundo como quem guarda cheiro para usar depois. Zé Bento estava em chama. Tonho apertou o punho, em torno do galho de arruda, e ele não quebrou, sinal de que estava tudo na medida. Seu Inácio sussurrou. O assobio dó mi sol uma vez. A serra não respondeu com batida. Respondeu com um vento que não gelava os ossos, esquentava o juízo. Era hora de descer. Um barulho longe, gente e cavalo, mistura de curiosidade e ganância, lembrava que a história estava sendo farejada. Jerônimo guardou o pacote junto do corpo. Tonho tapou e travou a boca da pedra, que agora obedecia à mão dele. Zé Bento apagou com os dedos a vela que nem tinha sido acesa. Só por precaução, porque superstição é a escora que ajuda a subir ladeira. Na boca do oco do cedro, apareceram 2 homens com chapéu de massa, cara de quem acha que tudo tem preço. Um deles sorriu torto. Boa manhã, meus senhores. Dizem que tem por aqui uma história de parede que vale uns trocados. Seu Inácio se pôs um passo à frente. Não tinha faca à mostra. Já tinha o assobio pronto, e uma calma velha que assusta mais do que raiva. Jerônimo botou a gaita na boca, mas não tocou. Zé Bento olhava nos olhos dos homens como se fosse aprender a desenhar os olhos deles depois. Tonho pensou no círculo de sal em volta da entrada ontem e fez outro, invisível, com o pensamento. Tem história, sim, disse seu Inácio, mas história de promessa não se vende. Se troca por silêncio e por respeito. O senhor tem... O homem do sorriso torto perdeu o jeito de um dente. O outro puxou um papel do bolso, uma procuração de nada, e disse palavras grandes com pequenas intenções. A serra ouviu de mau gosto. O vento voltou o rosto. Os cedros estalaram um não. Se os senhores têm pressa, a estrada é por ali. Seu Inácio apontou. Se tem fé, esperem lá embaixo, no bar de Nego Arlindo, que a gente desce para um café. Eles não tinham fé, tinham pressa. E pressa sobe mal, desce pior. Foram embora meio xingando, meio tropeçando. Jerônimo só então respirou. Zé Bento riu de nervoso bom. Tonho aprendeu que dá para fazer círculo de sal com o pensamento e funcionar. Desceram com mais cuidado do que subiram. No bar de Nego Arlindo, um café esperava em silêncio. O povo olhou sem perguntar. É assim que se protege a história, com olhos que não perguntam o que já sabem. Ao chegar em casa, a parede não bateu. Esperou. De noite, quando todo mundo achou que a história tinha deitado, ela deu uma batida só, coisa inédita, e calou.
Foi o bastante para todo mundo entender. No dia seguinte, a história ia pedir palavra de encerramento, ou de começo. A casa aguardou o dia como quem segura um suspiro. Na cozinha, Dona Zefinha amarrou o lenço na cabeça, apertou o terço e falou sem som. Que venha o que é de vir. Seu Inácio afiou a faca pequena não para usar, mas porque barulho de faca no couro põe a coragem no ponto. Zé Bento abriu o caderno azul na página em branco da véspera, onde a parede tinha ditado, e viu que havia palavras ali que não eram dele. Tonho ensaiou um dó-mi-sol tímido no canto, para ver se amanhã respondia. Jerônimo tocou no bolso onde morava o pedaço de céu, ajeitou a corrente no peito e encostou a gaita na mesa, como quem deixa a faca em cima do balcão antes de entrar em conversa séria. Vieram 2 toques à boca do dia, toc, toc, mornos, decididos, sem vontade de esconder. A parede chamou. Os 4 se puseram diante dela como família, diante de retrato que acaba de chegar. Jerônimo foi o primeiro a encostar a testa no reboco, gesto de filho. Seu Inácio ficou ao lado, um passo atrás, gesto de padrinho. Zé Bento e Tonho seguraram os cantos, guarda-chuva de gente. Bom, hoje a gente fecha e abre, disse seu Inácio para todos e para cada um. Jerônimo deu 2 toques, um maior, esperou. O silêncio não foi vazio, foi cheio de coisa. Veio a resposta curtinha, toc, toc, com cheiro de café novo e de roupa secando em varal. Ele assobiou as 3 notas. A parede se moveu um tiquinho, o suficiente para mostrar que o buraco do oratório tinha uma segunda boca, do lado de baixo, que ninguém tinha notado. Uma costura perfeita de cal que parecia linha de passarinho. Seu Inácio pôs a chave antiga na fenda. Girou, tirou o batente falso. Não tinha caixa. Tinha um sulco comprido, feito para guardar papel e pano. Lá dentro, um rolo de tecido enxoval gasto, bordado com linhas simples, peixes, folhas, ondas. Enroladas no tecido, 2 coisas. Uma última carta de Aparício, papel miúdo, letra miúda, alma grande, e um envelope de pano costurado à mão, recheado de sementes maiores que as do oco do cedro, feijão de rola, milho miúdo, fava, e umas sementes negras sem nome que tinham brilho de olho. A carta dizia, se a parede abriu a segunda boca, é porque o menino achou o vento. Rosa deixou semente de plantar gente e semente de plantar chão. As de plantar gente são as palavras do caderno dela. As de plantar chão, vocês sabem o jeito. Água pouca, sombra certa, paciência de quem espera visita. Planta no oco do cedro, à direita de quem entra, onde o vento é doce. Se eu não voltar, meu filho volta por mim. Se ninguém voltar, que a casa aprenda a criar sozinha o que a gente quis. Porque promessa boa tem família. Aparício. Dona Zefinha limpou o olho com o dorso da mão e disse o nome que tinha prendido na garganta a vida toda. Rosa. Jerônimo beijou as sementes como quem beija retrato. Zé Bento ficou febril de plano. Já via os 2 cedros do oco, guardando um canteiro pequeno, bem cercado, com pedra em volta, e tinha um pano branco pendurado num galho, sinal de promessa. Tonho pensou na água. Perguntou se não era melhor guardar para a chuva. Seu Inácio sorriu de canto. Tem água de bica no oco, água de dentro da pedra. É pouca e é boa. É água de segredo. Era dia de subir? Era. Mas a gente do bar de Nego Arlindo não era fantasma. Passou pela estrada o sussurro de gente de fora ainda farejando. Jerônimo tomou responsabilidade na mão, como quem pega cavalo no cabresto. Eu vou primeiro, sozinho. A serra me conhece. Se alguém me seguir, o vento dá jeito. Vocês sobem um cadinho depois devagar, que promessa com pressa vira notícia. Dona Zefinha quis dizer não. Disse sim. Que mulher de reza sabe que tem hora que a bênção é deixar o destino cumprir o que pediu. Deu um guardanapo de pano branco pequeno, o do bordado das ondas, para Jerônimo amarrar num galho quando terminasse a plantação. Ele aceitou como quem recebe tarefa de madrinha. Partiu com o cachorro, sem mais palavra, com o assobio no passo. Meio da manhã, os tais forasteiros apareceram no fim do caminho, longe o bastante para dar tempo de pensar, perto o suficiente para dar nervoso. Zé Bento ficou com o corpo em queixa. Tonho pôs o sal grosso no bolso.
Seu Inácio arrumou o chapéu com decisão. Dona Zefinha botou a água para ferver, que água fervendo tem o poder de reunir gente sem briga. Bateram palma no portão. Bom dia. O do sorriso torto voltou com mais 2. A gente soube que por aqui tem um patrimônio histórico. A lei protege, mas a lei também compra. O patrimônio aqui é promessa. Dona Zefinha tomou a frente. E promessa não se vende. Se o senhor tem sede, tem água. Se tem pressa, tem estrada. Se tem fé, sente e cale. Os homens não sabiam o que fazer com fé, sabiam de pressa. Mas ali não entrava. Seu Inácio assobiou o dome-sol sem vergonha. Não era canto, era senha. Lá do alto, o vento trouxe de volta um sopro parecido. Os homens se entreolharam desajeitados. Parecia um tocinho cru querendo ser torresmo. O tempo se fez longo, o bastante, para que a atenção deles desse uma cochilada. Nesse cochilo, o cachorro de Jerônimo apareceu no terreiro sozinho, com o guardanapo branco amarrado no pescoço. Veio pelo lado do alguidar de cactos, não pelo caminho principal. Cachorro sabe por onde uma história prefere entrar. Zé Bento entendeu o recado sem tradução. Estava feito. As sementes estavam plantadas. A visita durou o necessário para eles descobrirem que tomar café quente em xícara esmaltada não destrava a parede. Foram embora com uma antipatia cansada, levando poeira nos sapatos e um fio de história no dente. O bar de Nego Arlindo guardou-os um tempo. Dominó resolve briga que a boca não sabe resolver. E à tarde os expulsou com sol. Jerônimo voltou quando o sol já tinha menos veneno. Chegou com o cheiro de pedra molhada nos cabelos, o assobio na respiração, os olhos molhados de quem viu mãe. Na mão, um punhado de terra escura, úmida, do oco. No bolso, o caderno azul da Rosa. No coração, um barulho que ninguém ouviu, mas todo mundo sentiu. Barulho de coisa que finalmente achou o lugar de ficar. Plantei conforme mandava, disse sem floreio. 2 fileiras pequenas. 1 palmo entre as covas. Pus a água do fio que cai de trás do altar de pedra. Amarrei o pano no galho de cedro. Toquei o dome-sol e deixei a gaita calar. A serra respondeu sem batida. Respondeu com um cheiro. Cheiro de quê? Tonho, agora discípulo do nariz, quis saber. De São José em dia de festa. Ele sorriu. Não tinha outra palavra. A casa recebeu o relato com um estalo miúdo no madeiramento do telhado. Barulho de velha dizendo, eu bem que sabia. A parede ficou quieta um tanto maior. Depois deu 2 batidas sozinhas. Toc, toc. De mansinho, como quem tira sapato antes de entrar. Foi assim que o toc, toc deixou de ser bicho e virou calendário. Nos dias de rega, a casa batia 2 vezes, cedo. Nos dias de espera, batia 3 à tarde. E quando as plantinhas deram corpo, cresceram debaixo do vento frio do oco. Primeiro como suspiro de verde, depois como planta de verdade, sem nome de qualquer catálogo. Com folha meio triangular, meio redonda, cor de verde lavado, de cheiro de chá novo, de flor miúda, de miolo amarelo, cara de coisa que veio da mão de quem prometeu. A parede deu uma batida só, bem no dia de São José seguinte. E calou bonito, calou completo. Onde-se, calou como quem termina uma música e não precisa de aplauso. Jerônimo ficou por uns dias, depois por uns meses. Fez morada de ida e volta. A gaita ganhou casa no oratório, entre Santo Expedito e o nariz faltoso do padre Cícero, que agora parecia menos faltoso. Ele lia o caderno de Rosa no alpendre, em voz baixa para o cachorro e para as formigas, que gostam de literatura mais do que o pessoal imagina. No caderno, Rosa contava o que pôde, que fugira de uma seca de gente, que o pai de Jerônimo era música e estrada, que a parede guardava o que ela não podia guardar no colo, que o oco do cedro era altar de plantar recados. Tinha uma página onde ela escrevia sem pontuação como quem corre. Se o vento te perder a parede, te acha a parede não tem perna, mas tem memória. Jerônimo parava sempre aí, respirava e recomeçava no dia seguinte. Zé Bento cresceu para dentro do mistério, sem culpa. Virou homem de lembrar nomes de bicho e de pedra, de ouvir vento, de anotar recados que o mundo dá.
Tonho virou mestre do assobio, ferreiro de silêncio. Com ele, o Dome-Sol achava caminho até no meio da feira. Seu Inácio ficou mais leve, um dedo. Dona Zefinha aprendeu a gostar de parede calada, desde que fosse calada de missão cumprida. Triunfo soube da história pelo lado certo, não pelo jornal da cidade grande. Soube porque o vento tem boca, o povo tem ouvido, e ninguém quis vender o que não era para vender. Os forasteiros voltaram ainda 2 vezes. Uma encontrou só Pedro, com a cara de quem não viu nada e um dominó armado. Outra encontrou uma placa escrita a carvão na pedra, antes da sombra do oco. Promessa não é ponto turístico. Voltaram para o asfalto com a sensação de que o sertão tem porteiro. No fim de um ano, no dia de São José, Jerônimo voltou de viagem só para regar. Levou os meninos pela mão, como quem leva sobrinho para ver mar. As plantas estavam formosas como poço, mas não poço. E havia um zum-zum baixo de abelha mansa fazendo casa por perto. Ele amarrou outro pano branco no cedro, uma fita desta vez, bordada por Dona Zefinha com um peixinho torto. Assobiou o Dome-Sol. A serra respondeu com silêncio gostoso. Não havia mais batida. Havia coisa plantada. De volta à mesa, Jerônimo disse o que a história já prometia. Meu pai me devolveu pelo vento. Minha mãe me ensinou a ficar pela parede. Eu vou e volto. Quando eu não voltar, minha volta fica. Nessa noite, Zé Bento pediu licença para dizer umas linhas. Botou o caderno azul na mesa. Leu alto, com cuidado. Era texto que a parede tinha ditado naquela madrugada de 4, 2, 3. Casa é bicho. Come gente de saudade e devolve gente de lembrança. Batida não é medo. É recado de quem mora no tempo e precisa de ouvido. Se a parede falar, escute. Não tenha pressa de entender. Só tem pressa quem tem pouco tempo e pouco amor. Dona Zefinha apertou a mão de seu Inácio por baixo da mesa. Namoro velho. Tonho fez um Dome-Sol tão baixo que o cachorro achou que era sonho. Jerônimo pôs a gaita em pé no oratório como quem finca bandeira. A parede ficou quieta, feliz. Foi assim que as batidas viraram hábito de festa. Não batiam mais por desespero. Batiam só no São José, uma vez. Como quem lembra que promessa gosta de aniversário. Triunfo aprendeu a contar o ano assim. Já tocou? Já tocou. E o bar de Nego Arlindo inventou um doce novo de milho, com rapadura que só vendia nesse dia. Chamado batida de parede, que o povo ria e comia, porque humor é essa coisa que o sertão usa para guardar coragem. Zé Bento cresceu, Tonho também. Jerônimo rodou o mundo de feira em feira. Mas sempre tinha um Dome-Sol guardado no bolso para trazer de volta. E o guardanapo branco nunca amarelou. Milagre de pano novo. O oco do cedro virou jardim escondido. Não para visita, para promessa. E a casa de taipa ficou velha, sem ficar triste. Porque casa que cumpre promessa ganha ruga de riso. Agora, se você é com você mesmo que está ouvindo essa história, um dia escutar batida em parede, não corra logo para quebrar. Encoste o ouvido. Veja se não é o tempo pedindo conversa. Veja se não é a promessa batendo de volta para se lembrar de você. Você teria coragem de escutar? A moral desse causo, se é que causo precisa de moral, é simples como água de pote. Tem segredo que não é para esconder, é para cultivar. Promessa não é feitor, não manda, mas guia. Parede que fala não pede picareta, pede ouvido. E o silêncio, o silêncio. Ele diz muita coisa quando a gente aprende o tom. Você já viveu algo parecido? Uma parede que pareceu responder, uma reza que ganhou batida, um segredo que você só entendeu quando parou para escutar? Conta pra gente aí nos comentários e se inscreve no canal Uma Vez Me Contaram, porque toda semana tem história assim, com cheiro de chão, riso de canto e mistério que cabe na palma da mão.